meses, o peixe pulmonado esteve imóvel. Mas agora, conforme a água se infiltra, ele começa a lutar para subir. Levará muitas horas antes que esta criatura sepultada que respira ar saia para viver como um peixe propriamente dito mais uma vez. Logo, ele irá desovar, conservando vivo e saudável esse elo com o nosso mais antigo passado.